Cara, esse Monoministar é tão bizarro que nem o Dart na XP consegue tankar esse cara, velho. O Ministar ganha de um Dart? What the fuck, né, velho? Bora ver isso aí. O canal dele é Faustinorex. É um Monomincitar o canal dele. É um vídeo de um mês atrás. Tá, esse maluco aqui é bizarro. Eu vi um trechinho, cara. E é bizarro realmente. Tá, é estranho até. Bora ver isso aí, cara. Ministar, mano, Ministar de inspirar, cara. Loucura. Loucura, loucura, loucura. Olha lá, ó. Olha o dano do. Caralho, mano. Nossa, ele tá level 6 aí já. Aí, fi. Ui. Mano, e é Dart de vingança, velho. Nem de vingança. Caralho, cara, que loucura, velho. Noob, espetou logo dois. Pô, inspirar funciona na skill dele, cara, que loucura. Boy. Vamos ver essa paradinha aí, mano. Till the enemy reaches the battlefield. Smash them. Uai. Ele tá indo pra Gold, ele foi pra Gold Lane. Ele confundiu a Lane, foi no automático. Ah tá, velho. Foi o time XP de Gold Lane. Sorry. E a minha aí é tranquila pra XP, vocês viram? E aqui no BR, tá bom essa minha pra XP. Já tava ali na Gold, já farmando junto com o Ministar. E ele já usou o Inspirar já, fi. Caralho, mano, ele dá muito dano, velho. Ele nem perdeu life, leque. What the fuck, velho. Maluco, ele botou o Dart pra correr no early game, mano. Caralho, rapaziada, saber disso não, mano. Porra, eu não conseguia me ver perdendo pro Minicitar nunca na XP de Dart, velho. Dart eu acho o boss, velho. Nossa, ele tá frisando, hein? Ele tá frisando o cara, hein? Não vai dar pra frisar muito. Pegou. Ok. Solou. Nossa, e pior que o Dart tava level 3 já. Caraca, moleque. Não... Mano, é isso que é foda da XP. Você tomou o primeiro first, fi, já era. Você solar esse cara que solou aí depois, fi, é mó rolê, mano. Tem que fazer uma mirabolance. Nossa, e o bichinho é bom com o espetinho, hein? O bichinho é bom com o espetinho, hein? Predict bom, mano. Ele ia acertar o predict lá, mas ele preferiu lutar e segurar. Nossa, o Ling ainda pegou ainda. Foi só elogiar, né? Não, mas aí tava foda. O cara tava com um foguetinho na bunda, pô. Como é que pega um cara correndo a 200 por hora? E a bateria tá acabando aí, Faust. Cara, eu lembro de um main Ministar que eu joguei do... Aquele Ministar antigo ainda, cara. O maluco era mono Ministar, velho. E o cara conseguia dar um dano desgraçado com o boneco, mano. E o boneco era, nossa, era off do off meta, velho. Era muito ruim. Aquele Ministar antigão, vocês estão ligados? Mano, era muito ruim aquele Ministar, velho. Que era o boneco mais podre que tinha no jogo, velho. Conseguia superar a Layla. Era muito ruim, mano. Pegou. Cara, é muito dano que ele dá. Beleza que o Ling deu uma ajudada ali, mas... O dano que ele deu, véi. Ele tá doido. Ele ia fazer full AD. Ele ia fazer... É, ele faz build de ADC, né? Tá de inspirar. Ele ia fazer build de ADC, véi. Caralho, onde... olha onde ele colocou o chat, velho. Porra, no meio da tela, velho, quase. Loyalty, the shield of the kingdom.
Nossa, pegou ainda. E os inspirados ainda, mano. Loucura, loucura, loucura. Ainda sem loot. Aí vai ficar lá. Nice, pegou uma kill ainda. Nu! Quase, mano. Quase que deu um predict perfeito. Faltou um tiquinho. Tá sem mana? O Zé teria da B, é. Dá um Bzinho aí pra... O barulhinho de caixa. Um barulho estranho. Chamou o maluco pro domínio. Cara, eu foda que esses maluquinhos que dá ult aí, velho. Também dá um dano do caceta, né, velho? Então você fica no meio do fuzuê ali, fi. Você fica tomando as espetadas ali. Armando. 4-0, fechou a alabarda. Vai fazer foice, meu parceiro. O cara vai fazer foice, mano. Esse Dart não sala mais ele nunca mais, né? Como não? Ó, pegou. Ih! Ih! Caralho! Caralho, cara! Que loucura! Ainda bem que deu bom, hein? Ainda bem que ele clicou na skill. Se ele só ulta ali, ele morria. Pegou. Bichinho é bom no espetinho, hein, rapaziada? Caralho, mano! Esse cara jogaria bem de frango também. Tem uma noção boa com o Ministar. E Predict, né? É quase a mesma coisa. A diferença é que o Ministério ele puxa dois, né? Pele dois ou mais. Pegou. Nossa, pegou dois. Caralho, olha o dano que ele deu, menor. Que isso, cara. Absurdo. Mano, ele levou a torre dele, a lane dele todinha e tá botando pressão na T3 e ninguém veio cobrar o cara também, velho. Mano, ele fez bastão, velho. What the fuck, bro? Build de Cloud, velho. Loucura. Nossa, pior que ele tá solando, ele sola todo mundo, velho. Olha a velocidade de ataque dele. Ok, né? Ele achou que o Dart não ia ter reflexo. Nossa, mas ele quer matar o Dart, né, cara? Ele tá pouco se fudendo pro time. Tá de olho, ele quer pegar o Dart, mano. O foco do cara é solar o Dart, velho. Ah, foi um bom predict. Matou, velho. Ele quer muito Dart, rapaziada.
Ele tem apanhado esse Dart na passada, certeza. Maluco, olha o dano desse cara, velho. Olha o dano desse cara, velho. Que porra é essa, Montum? 90 de MS, velho. Ih, os cara rendeu. Cara, Minicitar é insano, hein, rapaziada. Comente o que você achou, cara. Bizarro. Ficando aqui, fezinho aí. Falhou.